sintético. Está em um depósito logo em frente. E pelo amor de Deus, faça silêncio. Chega de conversa, Wills. Solicitação de teste de manutenção no setor C12 recebida e confirmada. Um zelador de serviço está a caminho. Estamos em um nível de risco de contenção elevado hoje. Pequenos detalhes do panorama.
estado dessa instalação não for do seu agrado, fale conosco. Registrando o relatório para Apollo. Espécie não identificada. Geração de condição de vida não registrada. Temos. Essa instalação não está aberta para visitantes, a menos que façam parte do ponto de venda de Sebastião. Solicitação de teste de manutenção no setor C12 recebida e confirmada. Um zelador de serviço está a caminho. A sua presença foi registrada. Link da instalação reativado. Energia restaurada para os interruptores. Laboratórios de análise. O outro está na sala de descontaminação.
cara, não poder entrar nisso aqui. Vai ter ventilação menor. Caraca, aqui que eu tinha que entrar, ó. Você achou melhor morrer e começar de novo, aqui. Chega de conversa, Wits. Essa música no bot. Topzera essa música, cobrinha. Tem nostalgia, não? Não. Solicitação de teste de manutenção no setor C12 recebida e confirmada. Um zelador de serviço está a caminho. Se os meus serviços não atenderem, vai bater um fixo. Link da instalação reativado. Energia retornada para o serviço. Filho da puta, subiu na minha cabeça. Já põe o nome dela aqui. Vontade. Tá doido, cobrinho? Filha da puta!
seu carro. Opa! Cadê o desafio, Xbox? Em que tentou dirigir de olhos vendados? Ele realmente já se relacionou. Nossa, não morreu. Foi um bônus pra esse imbecil. Máquina de sempre. Thank you.
protocolos de segurança de ser mais novo. Olha lá, ali ó. Cara, eu sem querer chamei um robô, agora o robô não para de brincar no computador, eu não posso usar o computador, cara. Jogando o Ali? Só que o cara tá parando um computador importante, eu não consigo usar o computador, que idiota. Que idiota isso, cara. Aí veio o bichão. Foda-se, só veio aqui perto.